Estamos aqui agora com uma das turistas que veio passear aqui em Belém. Está aqui na Estação das Docas, aproveitando, né? Esse clima gostoso que esse lugar tem. Qual é seu nome? Meu nome é Larissa, eu sou de Santarém. Já tem já uns 4 anos que eu fui para lá, para Santarém. E eu vim para o Círio, né, participar aqui, nessa cidade maravilhosa, né? E vim aqui com meu primo, né, justamente com meu primo, né? Certo. E vim aqui apreciar, porque como eu vou embora amanhã, né, então eu vim aqui tirar foto, para deixar registrado tudo, né? Você é estudante? Chega mais perto de mim. Você é estudante? Sim, sim, faço educação física lá na UBRA, né, na faculdade da... E... É a primeira vez que você vem? Não, não, outra vez eu já vim, só que como eu tô morando pra lá, né? Isso. Aí... Esse eu tô morando pra lá é porque você morava aqui? Isso, isso. Eu sempre morei aqui, desde criança, tudo mais. Ah, né? Ela é de Belém e agora tá morando em Santarém. Santarém, isso, isso. E aí, Santarém é um lugar legal? Você gosta de morar lá? Tá gostando? Sim, sim, é. É que nem aqui ou aqui é melhor que lá? Não, aqui é melhor que lá. Ah, aqui é melhor que lá, né? Só que como eu me acostumei lá, né? Então agora eu tô me acostumando, né? Se adaptou, né? Sim, sim, isso. Então tá certo. Aí é isso aí. O Círio de Nazaré, você segurou lá na corda, foi naquela coisa toda? Eu fui lá com minha avó. Pagou alguma promessa? Não. Não, né? Não, não. Só mesmo pra conhecer mesmo. Como eu não vinha, né? Outros sírios, né? Eu vim com a minha avó. Isso. Tá certo, quem conversou aí com a gente foi a? A Larissa. A Larissa de de Belém, mas que tá morando em Santarém. Valeu, obrigado, Larissa. É isso aí, nós estamos aqui na Estação da Docas. Vamos destrinchar tudo aqui daqui um pouquinho, ver o peso para poder a gente ver o que mais esse lugar nos reserva de legal com essa gente tão especial que é o povo acolhedor de Belém do Pará, né? Isso aí. É isso aí, valeu. Belém das cores, dos cheiros e dos sabores, nós estamos aqui no mercado do Ver o Peso, meu povo. Aqui em Belém do Pará, o movimento aqui é constante, está assim de gente. Hoje feriado, né? Dia dos professores, feriado aí acadêmico, dia dos professores. E como vocês podem notar, Belém se encontra dessa forma, completamente lotada, o mercado do Ver o Peso, lotado, né? De professores que vieram se alimentar, que vieram curtir aqui no Orla do Ver o Peso, que vieram para a Estação das Docas. Então muita gente, né, se alimentando, vieram comprar, vieram passar uma tarde agradável aqui no Mercado do Ver o Peso em Belém do Pará. Para você que não conhece o que é o Mercado do Ver o Peso, é tudo isso e muito mais. Belém do Pará, Belém das cores, dos cheiros e dos sabores. Ok, aqui na terra do açaí, nós estamos aqui em um passeio tranquilo e agradável na Estação das Docas, um local muito movimentado aqui em Belém do Pará. Eu estou aqui agora com um jovem. Qual que é o seu nome? Lucas. Lucas, você é aqui de Belém? Sim, sim. Ou é turista? Não, sou daqui de Belém. É de Belém. Você tem quantos anos? Tenho 19 anos. 19 anos, uma idade legal aí. Já é um jovem, já é universitário ou não? Ainda não, ainda tô no pré-ENEM ainda. Isso, mas vai chegar lá. Você pretende fazer o que da vida? Fisioterapia. Fisioterapia? É, caramba, é uma área legal, fisioterapia. Você mora em qual bairro de Belém? Moro na Cremação. Cremação, você nasceu aqui? Nasci aqui, nascido e criado. Nascido e criado aqui, você gosta de morar aqui? Gosto, muito bom morar aqui. Muito bom morar aqui. Vou te fazer uma pergunta. O
que Belém tem de bom? Ah, tem as frutas, o cheiro daqui de Belém é maravilhoso. O açaí. Inclusive. A polpa do cupuaçu. É, né? Fazendo do Pará. As pessoas quase não falam em cupu. Ele falou a polpa do cupuaçu. As pessoas quase não falam em cupu aqui em Belém. Eu quase não ouço ninguém falar em cupu, mas tem isso também do cupu, né? Tem isso. Aqui é bastante falado, só que você não fala muito. O açaí roubou a cena e aí o cupu ficou lá, ó. Mas tem o cupu também, né? Tem. Só que o açaí tá em alta, né? É. Por aí tudinho. O açaí tá mais famoso, né, gente? Todo o Brasil, tudo que se fala é açaí, açaí, açaí. Mas também tem o cupu e tem várias outras frutas também, né? É, isso é o que importa. É, você gosta... E qual o lugar para entretenimento que você mais gosta aqui em Belém? Você que mora aqui. Olha, eu gosto daqui da Estação das Docas. Me deixa bem tranquilo. Tem o Forte do Castelo, que é bastante interessante também. E tem a Orla. A Orla de Belém. Para comer, qual a comida que você acha mais... Bom, você, né? Porque comida é uma coisa pessoal de cada um. Mas o que você acha mais legal assim de Belém? Não, para comer, eu não abro mão de tal coisa. Ah, o açaí. Tem que ter o açaí. Eu tô falando pra você, gente. O açaí. O açaí com uma farinha. Com uma farinha de tapioca ou farinha de puba? Farinha de macaxeira. Farinha de puba é a farinha de mandioca mesmo. Farinha de puba que eles comem aqui. Mas eu gosto demais é com a farinha de tapioca, que é aquela branquinha, né? É gostoso. Aquela farinha branquinha. Só que aqui o pessoal come na farinha zona, aquela farinha amarelona, do grão grosso, que a gente chama farinha de puba. Aqui eu não sei como que chama aquela farinha grossa. Farinha de macaxeira. É, farinha d'água. Farinha d'água, farinha. Cada lugar chama um lugar, tem um jeito diferente de o nome das coisas, né? Farinha d'água. Mas é, então, é isso aí, vamos deixar ele aqui meio. Você vê o quê? De música, você gosta de quê? Ah, eu gosto mais de MPB, essas coisas. MPB? E o que aconteceu com o Tecnobrega? Ah, não, é bom, só que eu não sou tanto dessa vibe, sou mais pra MPB, música tranquila. Você é um cara mais romântico, mais tranquilo. Tipo isso. Procurando um amor, um negócio assim mesmo. É, em busca. Olha, tá vendo? Ele é daquele estilo romântico. E tá aqui esperando, né? Então vamos deixar ele aqui esperando enquanto a gente vai buscando outras pessoas com quem conversar. Obrigado aí pela entrevista. Obrigado, tudo bem. Valeu. Mercado do Ver o Peso, Belém do Pará, Brasil. Nós estamos aqui agora no Mercado do Ver o Peso, né? Belém das cores, dos cheiros e dos sabores. Estou gravando. Belém do Pará, Belém das cores, Belém dos cheiros, Belém dos sabores, Belém de gente bonita. Nós estamos aqui agora com uma dupla de moças bonitas. Vamos descobrir quem são elas. Eu estou aqui com a... Nayane. Estou com a Nayane e a... Rebeca. Só moça bonita, porque aqui em Belém do Pará tá assim, de gente o quê? Gente bonita. Nayane e Rebeca. Nayane, Círio de Nazaré na sua camiseta, você veio pro Círio? Sim, vim pro você, Círio. Você é uma moça, como que eu falo? Como que é o nome? Religiosa. Religiosa, sim. Você é uma moça religiosa. Você também? Eu também. Ou só ela? Nós duas. Não, as duas, né? As duas. Porque só ela, né, mana? É. As duas. Aí vocês vieram pro Círio, vocês pagaram alguma promessa? Não, a gente veio para participar mesmo. A segunda vez esse ano, a primeira vez foi ano passado, aí esse ano nós viemos de novo. Vieram de onde? Dom Eliseu. Vieram de Dom Eliseu? Dom Eliseu. E Dom Eliseu fica onde? Para quem tá assistindo a gente se situar. Fica na divisa com o Maranhão, mas é no estado do sudeste do Pará.
Ah, é no sudeste do Pará. Sim, fica na divisa com o Maranhão. Ou seja, é no Pará. É longe daqui? É longe. 7 horas de viagem. É bem longe. É longe. Não é 7 horas de viagem, não tá tão perto. É longe, né? Valeu a pena? Sim, muito. É? Muito lindo o Círio foi esse ano. Você gostou? Eu amei. Se emocionou? Muito, não tem como não se emocionar. Você conseguiu chegar lá perto daquela corda, com aquele sacrifício todo que as pessoas pegam na corda? Porque é difícil, diz que é difícil chegar na corda, né? Você... É, nós chegamos perto, muito aperto, mas... Você tentou chegar lá? Tentou? Não, mas eu não consegui pegar na corda, não, mas chegamos perto lá. Chegou perto, né? Sim. Você considera que encostar lá já seria demais pelo quanto é difícil, né? Sim, é muito difícil. A gente vê o povo lá muito apertado, né? Muito apertado, né? Eu vejo assim que só muita fé mesmo para fazer aquelas pessoas permanecer lá até o final. Permanecer lá até o final. E aí a gente vê que realmente a pessoa se doa. Alguém desmaia. Sim, a gente toda hora lá, a Cruz Vermelha estava indo para pegar alguém que estava passando mal. Porque as pessoas querem ir além do que o corpo resiste, né? Isso. E aí a fé é maior do que o corpo aguenta e acaba realmente desmaiando. Isso, né? Isso é. Pois é, e aí vocês vieram só as duas ou veio com família, com mais alguém? Não, viemos nós duas só. E mais outra amiga nossa. E mais uma amiga. Vieram, estão na casa de parentes ou ficar em hotel? Não, nós estamos numa casa de umas freiras aqui. Então estão muito bem guarnecidas, né? Estão muito bem guarnecidas, olha só, na casa das freiras, pronto. Não tem problema de ficar por aí dando sopa, né? Sim. Já foram no Ver o Peso? Vamos agora, depois daqui. É? Sim. Vão conhecer as cores, os cheiros e os sabores de Belém? Sim, vamos. E elas estão aqui tudo animada. Ei, que Belém é uma coisa boa, né? Aqui tá assim de gente agora, olha só. Cheio de gente. Conhecendo gente que veio para o Círio e ainda não foi embora. Pois tá certo, quero desejar para vocês. Por que essa corrente no braço, mana? É uma devoção. Fala. É uma devoção à Nossa Senhora. Vamos, faz assim para o pessoal ver. Olha só, gente, é uma corrente que ela tem no braço. E vai ficar até quando essa devoção? Como é que é? É um símbolo de devoção. Isso. Fica até quando? Até morrer. É para sempre. É uma consagração, rapaz. Consagração. Como que essa corrente foi fechada no seu braço? Ah, entendi. Tá bem fechado. Você fica com ela até morrer. Chega a ser uma promessa? Também. É uma devoção que nós temos por Nossa Senhora. Aí faz a consagração a ela. Aí tem um método que a gente lê o livro. Aí faz a consagração. Aí depois da consagração a gente pode usar a corrente. E por que é que tu não tá com a correntinha, mana? A minha é diferente. A tua é menos, né? É porque, tipo, não tem obrigação de ser tudo desse tipo. É, pode ser diferente. Tá certo. Quero te agradecer, viu? Obrigada. Por ter participado com a gente aqui, tá? Obrigada. É isso aí, Belém tá assim, de gente bonita. Valeu. Obrigado, tá? Valeu.